Galera, estou com um Instagram novo, e se você não me segue ainda, já segue lá para ficar por dentro de tudo. Então, galera, eu sou o Gustavo, estamos aqui para mais um vídeo. Nesse vídeo a gente vai estar reagindo mais um vídeo aí do canal do Renato Garcia, e esse vídeo vai ser: eu escondo esse carro faz um ano. Bora dar o play pra gente ver em detalhes. Fala, galera, Aí, Renato ó. na área. Beleza, Vamos ver. seja bem-vindo a mais um vídeo. Hoje, galera, vou mostrar mais um dos meus carros que eu escondo faz muito tempo. Eu já falei algumas vezes aqui que eu tenho vários carros. Eu É, isso já ele tenho falou já, minhas algum contas, mas tempinho assim, já. tá entre 15 a 20 carros que eu tenho. E cinco deles, mais ou menos, estão escondidos, né, mano? Tá escondido Tá por aí. E pega. hoje a gente vai revelar mais um desses carros. Está chegando ao final, né, mano? Eu já tinha escondido o Eclipse, que era o carro do container, eu revelei. Qual mais que eu escondi tanto tempo, mano? Eu esqueço, eu juro por Deus que eu esqueço. Tem tanta coisa na cabeça que eu esqueço. Mas enfim, eu não lembro dos Tinha o outros. Só carro sei que hoje eu vou secreto, que não revelar era mais mais um carro que eu secreto, que era escondo, e eu vou Tiguan naquela explicar o época. porquê que eu escondo, tá ligado? Vocês vão entender que é por uma boa causa. Bom, aqui na oficina, provavelmente a gente vai Ele trazer ele aqui escondeu pra também o oficina, Jetta, né, mano. uma vez, Oficina por não, um nossa tempo. garagem, porque não tem mecânico, né? É o lugar onde eu tô guardando os carros, onde tá minha Ferrari, aonde tá o Skyline abandonado, que tá Do todo China, mundo que era do perguntando China. quando que eu vou começar a mexer nele. Calma, galera, porque essa semana vai iniciar a terceira temporada da Fazenda Blackstone, né, mano? Então não vai dar pra gente mexer nele. Então, do jeito que eu deixei ele aí nesse Ficou aí. elevador, do jeito que eu deixei ele, ele tá aí, vai ficar aí, até eu chegar da terceira temporada da Fazenda. Maverick tá na mesma coisa, Skyline R34, eu tenho que desmontar pra levar ele lá na Tony Mac. Tá na mesma, nem mexeu daí, né, mano? Eu tenho que desmontar ele urgente pra levar pra Tony Mac. E é eu que vou desmontar, eu e meus amigos, não vou levar em oficina, não. E esse aqui também, eu acho que enquanto eu tiver na terceira temporada da Fazenda Blackstone, vai lá pro Marés começar a mexer pra mim. Enfim, Capiga. aqui tá o carro do China, né? Pra quem assistiu eu comprando o Skyline abandonado, sabe que eu peguei o carro dele pra arrumar. O carro dele tá arrumado, tem que levar lá pra ele. Enfim, isso aqui não vai resolver. Skyline tá tudo ok, só que tá aqui, porque não tem onde colocar ele. Enfim, tem umas coisas perdidas, tem moto, enfim. Vamos para o que interessa, que é o carro escondido, tá? Vamos lá. Vamos ficar Vamos aos ver. poucos, a gente vai revelando as coisas. Deixa eu abrir ele aqui, a Ferrari, eu vou de Ferrari. E é o seguinte, vamos começar aqui, galera. O carro tá dentro de um condomínio de luxo aqui em Tá Londrina. É um pega aí, condomínio ó. de luxo, eu creio que hoje provavelmente seja o top 1 condomínio aqui de Londrina. Ele tá escondido dentro desse condomínio e vocês vão ver que eu não tô pra brincadeira. Então vamos ligar a Ferrari aqui, que eu vou Aí, ó. explicando melhor pra Ferrari vocês. Vamos lá? 458 Itália. Vou deixar ela dar um apito. E agora vai apitar de novo, ó. Beleza, vamos esquentar ela agora. Um, dois, três, e ligando. Aí, ó. Ligada. E Ligou. é isso. Vamos aquecer o carro e bora entrar nesse condomínio de luxo, onde o carro tá escondido, e lá eu vou explicar tudo pra vocês. Até daqui a Bora. pouco. Bom, galera, estamos saindo aqui da garagem. Vamos arrumar esse carro escondido. Esse carro tá escondido, galera. Eu não sei quanto tempo. Deixa eu ver aqui. Quanto tempo que tá escondido esse carro? Calma aí. Caramba, mano. Mais de um ano escondido esse carro tá. Mais de um ano. Um ano que eu Tá comprei e pega. escondi. Um ano que eu nunca andei nesse carro. Que eu comprei, tá no meu nome e não andei. Então vamos lá. Só bora. Só bora. Olha o ronco dessa Ferrari 458 Itália. Escapamento como que é? Secret Apple. Tá pega. Coisa linda, não é coisa linda esse ronco, hein? Bonito, tá? O ronco não tem o que falar. Ela pode correr menos do que vários outros carros, né? Porque ela é mais fraca e tudo mais. Só que o ronco não tem igual. Ronco igual da 458 Itália da Ferrari, não tem. Pior que pode pegar até aquelas turbo, Ferrari turbo, mas o ronco da 458 grita mais. É mais alto, é mais, tipo, aquele agudo assim, mais longo, sabe? Querendo ou não, o carro turbo acaba abafando o som. Por causa da turbina e tudo mais, tem toda questão ali de física Bom, e galera, estudo e tudo autorizado mais. a entrada para entrar no condomínio.
Mas você vai ver, ó. Passa por duas portarias. Condomínio top, condomínio de luxo. Brabo. Quem que será que mora nesse condomínio aí? Passa pela portaria, vocês aí na câmera. Agora aqui, ele tem um limite de velocidade que ele pode exceder. E vamos agora para o Dr. Vinícius, aonde meu carro está escondido faz um ano. Bora. Bora. Ó, condomíniozão brabo, bonito, que inclusive o Caio Araújo mora aqui. É o Caio? O Caio mora. Aliás, vamos dar uma olhadinha ali, mano, se as naves tá ali na casa dele. Ó, estão lavando os carros dele, ó, vamos ver. Olha, estão lavando. Estão lavando todas as naves dele aí, ó. Coisa linda, hein? Caralho, tá lavando tudo. Aí, galera, ó. O Caio tá nos Estados Unidos, o cara tá cuidando das naves dele aí, ó. Ah, biga. Quer ser rico, hein, Caio? Cara, já tem uma Lamborghini. Pior que o Caio Araújo garagem, tem grana, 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 grana. Aqui. Só o Caio mesmo. Mas é isso. Bora que meu carro, um deles está escondido nesse condomínio também. Só vamos. Mano, parece que eu tô nos Estados Unidos, cara. Pior que é bonito esse condomínio, muito tá? Bonito aqui, mano. Alto padrãozaço. Noção quanto esse lugar é custa. Bonito. Parece que eu nem tô no Brasil, ó. As casas aqui não tem portão, não tem nada. É lindo. Do nada um caminhonetão, ó. Mais uma vez, aquela caminhonete que eu queria comprar. Olha esse Dodge Ram, mano. Essa Dodge Ram não é do. Isso, do pessoal lá do. Fazenda, mano. Eu esqueci o nome deles lá, do pessoal do Manzano e tudo mais. Os amigos deles lá. Bravo, o... né, mano? Não, eu esqueci o nome deles. Ó, chegamos. Olha o carro aí, ó. Ei, lasqueira. Olha o carro aí escondido, galera. Aí, ó, tá coberto. Vamos lá, vamos mostrar esse carro pra vocês. Bora. Ui. Olha aí, galera. O carro tá aqui escondido. Aqui é a mansão do Dr. Vinícius. Ah, ai, é o aí, doutor lá que sempre visita a casa e tudo mais. Que é médico lá e que eles falam. Então, primeiramente, esse aqui é o carro, é um carro grande. Acho que quem entende de carro vai saber que carro que é esse que tá aqui. Quem não entende vai ficar boiando. Mas é o seguinte, tentem adivinhar que carro tá aqui. Muita gente já dá pra saber, por causa do aerofólio que é pequenininho não? E tá levantado, já dá pra saber. Novela, tipo assim, óbvio que eu já sei que carro que é, mas dava pra perceber embaixo da capa e tudo mais. Dá pra saber que é uma Porsche Boxster. Por vários detalhes, né? Você que vem me ajudar aqui. Sabe quanto tempo esse carro tá aqui? Você não sabe, mano. Eu peguei a data. Você tem uma noção? Você acha que o quê? Ah, mano, eu acho que o quê? Uns 15 dias. 15 dias? É, uns 15 dias. Não. Não? Não, não. Entendeu? Já. É sério, acabei de puxar aqui nos registros. Viado, mas pelo amor de Deus, sério? Mano, mano, você, nossa, você tapeia a gente. Galera, tapeia. E detalhe, o Jota não sabia. Eu não sabia. É. Cara, mim, normalmente, rapaziada, quando ele o Renato prepara alguma coisa assim, normalmente, o máximo ali, cara, 30 dias ali estourado. Um ano, você superou? É, esse que é o aqui no Lutar. Um ano é complicado. Tá? E por que que eu não vou pegar o carro agora, vou mostrar? Eu até ia fazer isso. Mas acontece, eu não vou nem mostrar o carro nesse vídeo, tá? Eu vou dar uns spoilerzinhos aqui, vamos, né? Mas eu nem vou mostrar o carro nesse vídeo porque o Dr. Vinícius, mano, tá viajando. Não tem ninguém na casa. Doutor! Doutor! Não tem ninguém na casa. Tem ninguém. Ele tá nos Estados Unidos, tá ligado? Tá, pega. Tá viajando nos Estados Unidos, só que ele chega hoje de noite. Aí amanhã eu venho pegar o carro. Inclusive, eu não consigo nem ligar o carro, não consigo nem funcionar o carro. É, tá na capa até. É, já tá com ele? Ah, é verdade, tá, já com ele, tá com ele. Tá aí dentro da casa. Não consigo nem ligar o carro, não consigo abrir o carro. Não consigo fazer nada. O carro tá tudo fechado, tá tudo bloqueado. Mano. Ai. Caramba, velho. Tá pega. É, vamos dar um spoilerzinho aqui. Vai, o que você manda? Vai. Ai. Porsche aí, ó. É. Pela roda já dá pra saber, era a mesma que o Gui tinha comprado lá da Turbo e tudo mais, a roda. Ó, que nível, né, galera? Eu comprei esse carro faz um ano. Eu vou contar a história de como eu comprei ainda, mas vou deixar pra um vídeo exclusivo isso, tá? No vídeo, quando eu for mostrar esse carro pros meus amigos, porque nenhum dos meus amigos sonha que eu comprei esse carro. Ninguém. E mesmo. Um ano atrás ainda. Nem Léo, nem Thiago, nada. Ninguém soube que eu comprei esse carro que faz um ano. Mas a história dele é legal de ver, tá ligado? Mas eu vou explicar, mano.
por que que eu escondo esse carro aqui? Primeiro, quem em sã consciência vai encontrar esse carro aqui? Sabe por quê? Esse carro aqui coberto é normal no condomínio que a gente de tá. De luxo. Sim, né? É normal, viu, né? Você viu que... Por ser um carro que não anda muito, daí sempre vive coberto, sempre vive... Não, mas no condomínio, eu passei ali na casa do carro, tinha um aventador coberto, cara. É um carro de carro popular esse aqui. Aqui dentro, é? Então, pior que é mesmo. Daí não é nada. Porque, mano, onde que eu ia deixar pra ninguém descobrir? E outra, eu deixei com um médico, mano, que é um amigo meu. Esse cara tá um ano com o Dr. Vinícius. E foi quando eu conheci ele. Mano, eu conheci o Dr. Vinícius hoje e no outro dia eu falei, mano, tem uma vaga lá? Ele falou, tem uma vaga lá. Falei, então... Ligeiro. Deixa lá. Tenta aqui, né? Ligeiro. E detalhe, o Dr. Vinícius andava com o carro. Pro carro não estragar. Andava ainda. Falei, mas pode andar. O doutor andou... Aliás, o doutor andou no carro. Eu nunca andei. Tipo, eu acho que eu andei... Não, peraí. Para falar que eu nunca andei. Detalhe, eu andei uma vez só. Que eu fui pra Punta, né? Eu catei esse carro. Andei uma vez só e nunca mais. O doutor Vinícius andou mais que eu. Galera, esse carro aqui tá um ano. Faz um ano que eu comprei ele, tá? Não faz mais que isso. E por que que eu faço essas coisas, galera? Vocês vão entender. Ué, tá escrito Alex ali na capa? Esse carro aqui, vamos porque agora a história é longa? É. Por que, Renato? Por que que você... Qual que é o motivo de um youtuber comprar um carro e esconder por um ano? É pra fazer conteúdo? O que que é? Não, porque se fosse fazer conteúdo, eu tô já tinha um dia, gravando. Certo? Sim, parado. Mas na verdade, não. Vamos lá. Eu comprei esse carro faz um ano pra quê, galera? Esse desafio. Vai ser um desafio da Blaze, certo? Você vai dar esse carro aí? Vou dar um no desafio da Blaze. Você vai participar. Meu pai, você que me deixa de fora pra você ver. Não, vai. Você vai participar. Vai com graça. É. Tomara que seja eliminado rápido. Vagabundo. Credo. Mano, mentira. Galera, esse carro vai ser um desafio Blaze. E eu comprei esse carro junto com o Mustang. Tipo, quem ganhou? É porque ele tinha a ver um carro, então, né? Eu tinha que fazer o do Mustang primeiro e depois... desse osso. Daí. Não, peraí. O do Mustang do Boquinha. Do Boquinha. Ah. Eu comprei junto, os junto? Dois. Você comprou junto? Junto. Eu achava que tinha sido na pauleira, meio que você, o cara voltou dinheiro pra você, alguma coisa do tipo, não, mano. Não, eu comprei os dois junto. Foi os dois? E aí esse aqui tá esperando o momento. É porque ele tinha a ver por causa do Dodge Challenge lá que ele tinha, né? Eu precisava fazer um desafio das meninas, certo? Só que era menos desafios, né? Era só 30 desafios, né? Então não encaixava esse carro. Esse aqui tem que ser mais ou menos 40 desafios pra cima, pra gente, né, mano, pra ele se pagar. Então... é isso, galera. Eu escolhi tudo esse tempo porque ele tava esperando o tempo certo dele aparecer. Então, eu não comprei pra mim. Então, ah, Renato, você vai usar o carro? Não, não vou usar. Tipo assim, eu vou usar agora, né? Vou aproveitar ele. Sim. Mas isso aqui é pra um desafio. Que vai ganhar esse carro. Então, é um prêmio. Isso aqui eu comprei. É, da hora, da hora. Caralho, bicho, homem. Você consegue entender? Porque naquela época ele já pensou lá na frente, na verdade, né? Na época do Mustang, do desafio do Mustang. Como não é um carro que eu ia usar e tal, eu comprei exclusivo. Mano, eu nunca imaginei na minha vida que eu ia chegar nesse nível de comprar um carro. Deixar guardado um ano. Pra dar de prêmio num desafio e nada mais. E eu nem usar o carro. E é um carro assim, 570 mil eu paguei. Caramba. 570 mil reais. E esse carro tem um porquê dele? Ou você, tipo assim, foi o que tinha na troca? Tipo, é. Não, o que tinha. Tem um porquê? Tem um porquê. Tem uma história? Tem uma história. Porque ele já teve um Boxster, né? No passado. Caramba, mano. Eu queria poder fazer um desafio valendo uma Ferrari, né, mano? Mas ainda não tá nesse patamar, né? Mas mano, só de estar nesse patamar aqui eu já tô feliz. Nossa. Não precisa mais que isso, né? Cara, a galera. Ali é luxo. A galera em casa deve tá tudo oriçada, mano. Você é louco. Ó, do Alex ainda. É. Do Alex. Então é isso, galera. Mano, essa é a história desse carro. Eu não consigo abrir ele aqui. O Vilas falou que ia chegar pra mim meio-dia, mas ele acabou de me ligar com o voo, parece, com o dedo do centro, não sei o que. Vai chegar só de noite. Né? Então amanhã eu volto aqui, né? Sim. Amanhã vem aqui e nós já e revela o carro pra vocês, pode ser? Então é isso, galera. Mano, um ano. Um ano tá aqui. Ele só tá limpo assim, porque o Dr. Vinícius sai com ele, sai, limpa, lava a capa, lava o carro, porque era pra tá um manhaca. Esse carro aqui. É. Então é um isso, ano essa aí. É a história. Se você gostou do vídeo, deixa Bravo. O like. Tamo junto, Lenóis. E esse carro. Amanhã, no vídeo de amanhã, eu revelo esse carro pra vocês. Brabo. Tamo junto, Lenóis. Fui.